Joia. Bom dia a todos. Bom dia, Miriam. Obrigado pelo convite. E aí, concordando já com o Abraão, acho que a dialética tá ajudando muito esse setor a se ajustar a um mundo que tá mudando muito rapidamente, né? Bom dia, Abraão. Bom dia, Rodrigo. Acho que rede neutra é um assunto que está tomando mais ou menos umas 27 horas por dia do meu dia. Mas, sem dúvida alguma, é importante. Agora, fazendo um passo atrás, também com uma exposição inicial, queria corroborar os pontos colocados pelo Abraão. A gente está num setor de infraestrutura, um setor importante, e é um setor regulado, né? Então, é óbvio que. Não só o investimento é uma decisão de longo prazo, mas o framework regulatório também impacta tudo aquilo que vai acontecer, né? Então, efetivamente, essa discussão, a dialética, é fundamental porque, infelizmente, o nosso regulador ele tem uma missão muito ingrata, que é tentar prever o futuro, né? Então, todas as decisões que são tomadas hoje, elas acabam impactando os modelos de negócio, atração de investimento e todo o ecossistema de empresas e negócios que giram em torno dele. E essa situação se torna mais ingrata ainda quando o futuro está completamente incerto, né? Acho que, um ano atrás, ninguém imaginaria que Covid iria transformar tanto a vida das pessoas e obviamente, com impacto importante no setor, né? Acho que varia muito. E é muito bom você ter um regulador que está falando de negócios, que está falando de, olha, como é de usuário, está falando de como é que a gente atrai investimento ao mesmo tempo que mantém um nível de competição para que a competição leve o melhor preço, o melhor serviço ao cliente. E que também, me impressionou do ponto do Abraão, quando a gente começa a falar de coisas que vão além do que a gente está acostumado a pensar no setor como telecom, né? Hoje, a competição não vem mais só dos players que têm uma outorga, né? A competição vem do ecossistema, né? O WhatsApp já teve um impacto impressionante nas comunicações, né? Os OTTs, os Netflix, mudaram muito o cenário do mercado do SEAC e assim por diante. A gente está vendo que quando a gente pensa em modelos de sistema e de setor, né? A competição é muito mais ampla. E nós, como profissionais do setor, eu acho que a gente tem aqui um desafio grande de continuar investindo para acompanhar o crescimento da demanda, né? Então, cada vez mais a gente vê a importância das telecomunicações para a vida das pessoas. Então, não só a questão de todos os modelos de negócio vão exigir espectro, como o Abraão falou, mas todos os negócios vão exigir conectividade, transporte, fibra, e acho que a gente está nesse momento pivotal em que as decisões que, como o mercado mudou, a tecnologia mudou, as decisões que a gente vai tomar nesse ano, e nesse final de ano, começo do ano que vem, vão influenciar aí provavelmente a próxima década, né? Falando um pouco pela companhia, a gente entende, sendo a operadora com a infraestrutura mais abrangente desse país, a gente entende nosso papel como o grande transportador aí de dados e de informação e o grande conector desse ecossistema. Uma responsabilidade enorme. É importante a gente ver também como a evolução tecnológica impulsiona uma evolução de modelo de negócio. Antes, telecomunicações era um negócio monolítico, então você investia e tinha todos os serviços, né? E isso tem se demonstrado cada vez menos um valor, cada vez mais o valor está na especialização, em você fazer bem alguns pedaços da cadeia do sistema. Então, no nosso caso, a gente está num processo de transformação muito grande, né? Não só em que a gente prioriza os investimentos, nesse caso, na infraestrutura fixa, mas também que a gente separa os negócios entre o que é um negócio de cliente e o que é um negócio de infraestrutura. Tá? E aí,
começando a chegar mais próximo aqui do assunto da nossa live, que é a rede neutra, no que tange à infraestrutura, acho que tem não só o Brasil, mas o mundo inteiro está indo numa direção de buscar essa sinergia das redes neutras, né? Ou seja, da onde vem a vantagem? Isso, 2 décadas atrás, houve uma discussão mais regulada em torno de unbundling, e agora a gente vê cada vez mais uma necessidade de negócios em torno ao incentivo da infraestrutura da rede neutra. Mas tanto lá quanto agora, a gente trabalha em torno do mesmo conceito, né? Temos que evitar redundância, temos que evitar desperdício, né? Tudo aquilo que a gente consiga ganhar de sinergia nas infraestruturas críticas, o setor inteiro ganha, né? Porque você gera eficiência para as pontas, né? Então, nesse sentido, ao entender que há uma oportunidade de segregar e ver e construir essa lógica da talvez a maior rede neutra desse país, por algumas razões, né? A primeira, porque o tipo de investimento que você consegue atrair para uma rede neutra é diferente do tipo de investimento de uma empresa de telecomunicações varejo, né? Então, você tem um dinheiro que tem outra tese, né? Um dinheiro que tem mais paciência, entende que infraestrutura é um investimento de longo prazo, obviamente demanda fluxos de receita mais previsíveis, mas você consegue atrair um recurso mais eficiente, ou um pouco mais menos custoso, o que ajuda você a investir mais. O segundo elemento tem a ver mais com a lógica comercial. Na hora que você segrega o varejo do atacado, o atacado tem uma missão de ocupar aquela infraestrutura no máximo possível, o que é bom novamente para o setor, porque ocupando mais a infraestrutura, você dilui todo o investimento e você não só melhora o retorno sobre o investimento, atraindo mais investimentos, ou seja, entra no ciclo positivo, como te permite ser mais eficiente e prover infraestrutura mais barato para todos os players do setor. Então, casos que a gente tem observado aí pelo mundo tem conseguido balancear uma coisa que é bastante rara, né? Que é aumentar o nível de investimento e, ao mesmo tempo, dar a competitividade para o setor e um bom retorno sobre investimento para os investidores. A gente entende que e a gente também entende que o framework regulatório está acompanhando e essas discussões têm sido muito positivas, porque talvez exatamente porque, como o Abraão falou, a gente não tem falta de competição. Talvez a gente tenha que garantir que a gente atraia investimentos para a infraestrutura, né? E esses novos modelos têm se demonstrado muito mais eficientes do que empresas isoladas, monolíticas e que tentam fazer tudo. Acho que a discussão hoje vai ser bastante rica, e vamos tentar entrar um pouco mais em detalhe nesse modelo, como ele funciona e as escolhas que a gente tem feito. Obrigado.